Não é pra você morrer, não é pra você perder. Esse teste é só pra te fazer crescer. Na escola do Senhor é que o fiel adorador é reconhecido como vencedor. É a provação que purifica o ouro. É no fogo que Deus mostra o seu valor. Mesmo que a fornalha seja aquecida muito mais, você vai sair outro lado. Fique em paz. Não, você não vai morrer. Não vai morrer. Eu vim pra te dizer, que as promessas que Deus fez, você irá viver. Levante-se do chão, acalme o coração. Deus vai. Purifica o ouro. Purifica o ouro. É no fogo.